Então, já está. Então corta, espera, vamos começar. Estamos na 8ª Gala Super Brands e a RFM é uma delas. Estão aqui outras marcas que proporcionam experiências únicas neste cocktail antes do evento. E depois vamos ver a entrega dos prémios, naturalmente. É uma marca super. Super Brands. Marca super. A RFM é, com toda a justiça, uma grande marca de excelência, não só da rádio, como do panorama português das marcas portuguesas. Também acho. Ah, pois não, pois não. Eles estão de parabéns, sem dúvida nenhuma, merecidamente Super Brand. Uma grande salva de palmas para a RFM. E entregam prémios. Não é da Silva, recebem prémios. António Mendes.